Ah, a Terra. 4.500 milhões de anos de evolução, desde os belos fogos primordiais até os atuais prados verdejantes. Não esquecendo, claro, as frias e deslumbrantes eras do gelo. Até ver, planeta único, com características especiais e uma beleza marcante. Sim, marcante. É fascinante como se verifica um encaixe perfeito entre todos os elementos deste planeta. Como se de um puzzle se tratasse. Chamado Planeta Azul, nem sempre o terá sido. A dinâmica que o envolve leva a que se criem distintas e inesgotáveis paisagens. Definir a Terra numa palavra? Singularidade, diria. A especial Terra pertence à especial zona de Alcanena. Assente sobre uma bacia calcária, esta zona é rica em paisagens repletas de grutas. E de uma fauna bem como flora especial. Abençoado com o rio Alviela, o Parque Natural das Serras d'Aire e Candeeiros é um espaço montanhoso cuja beleza se encontra bem preservada. Por outro lado, nem tudo é positivo na capital da pele. Tal como aconteceu a um nível quase planetário, também Alcanena se deixou afetar pelo desenvolvimento das atividades humanas. A indústria tem uma posição bem marcada no concelho. Outrora, limpo e puro, o rio Alviela já não dispõe do esplendor que o caracterizava. As pocilgas e lagares são protagonistas no que toca à poluição do rio. Relativamente à poluição do ar, a indústria dos curtumes é um dos principais responsáveis, provocando um mau odor que se faz sentir em toda a zona. Para além dos curtumes, também a etar causa mal-estar na comunidade. Embora seja necessária para a saúde das águas, o funcionamento destas estruturas implica que se originem maus odores. Se queremos devolver beleza ao nosso rio, a pureza aos nossos ares e a saúde a todo o nosso planeta, temos de agir agora. Temos de repensar as ações do nosso cotidiano, temos de usar apenas o que nos é necessário. É nosso dever deixar o planeta às gerações futuras em iguais ou melhores condições do que as que encontramos. Planear o presente e projetar o futuro poderá ser a nossa única saída. Não mudes o clima, deixa que ele mude a ti. Pensar no futuro é agir no agora. Movimentalidade, junta a nós. Diz não ao aquecimento global, para deixar.